جابوا تلا الغريب. Bota pensar, Joaninha, com mapa de luz, ele é onde o fichado, é você bem na mão. Por isso, bota pensar, Joaninha, com a tua marca, que é onde o fichado, é você bem na mão. É linda! É, Joaninha, oh, é a mamãe. Tá com tudo, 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 tá com tudo